Beleza, galera? Tranquilidade. Então, hoje a gente tá vindo aqui pra dizer, tá? Hoje não tem vídeo. Hoje a gente vai estar disponibilizando um pack de efeitos pra download, tá? Resfaction Effects. Pra você tá baixando, você quer se tornar um editor de áudio, um sonoplasta, tá? Você tá baixando esse pack e tá editando as suas vinhetas, tá? Esse pack foi organizado, tá? E algumas edições foram minhas. Porém, o criador do pack é o Pedro Sintra, tá bom? Então é isso, galera. Muito obrigado aí pela sua audiência. Muito obrigado pela paciência. Com 200 inscritos a gente solta mais um pack. Esse vai estar indo agora. Obrigado, tchau e tchau, tchau.